O passado não está perdido. Ele vive dentro de nós. Codificadas na dupla hélice estão as experiências de nossos ancestrais. Depois de 3 décadas de pesquisa, nossos engenheiros criaram a mais moderna interface biotecnológica. Nós desvendamos as vidas de nossos antepassados. Nós abrimos uma janela ao passado. É um entretenimento de imersão total. Apertando um botão, você vivenciará os mais importantes momentos da história. Tudo do conforto do seu lar. Bem-vindo ao Relax. Onde o passado é o seu playground. O último dos heróicos cavaleiros templários, Jack Temolay, era um homem de princípios, um monumental intelecto traído por quem ele confiava. Neste episódio de Heróis Caídos, vivencie as trágicas últimas horas de Jack Temolay pelos olhos de um de seus maiores amigos e conselheiro. Vem lá. Um amigo dos Templários. Flahak, a mensagem do Conselho foi clara. Tu não és bem-vindo. Eu devo falar com o Grão-Mestre. Ele está em sessão. Todos estão. Outro dia, talvez. O Rei Felipe discorda. Maldito seja. Como pode não estar apodrecendo em Marcela neste momento? Fomos traídos. Pegai vossas espadas. Defendei o templo. Tu não, irmão. Eu tenho outra tarefa para ti. Vem comigo. O Rei Felipe está mais rápido do que esperávamos. Há outra pessoa tramando aqui. O Papa? Os assassinos. Assassinos? Pensei que os robôs tivessem quebrado seu poder há décadas. Os assassinos são muito mais velhos do que Mafia, Felipe. Suas ilusões anarquistas são virulentas como a peste e mais difíceis de erradicar. Não venceremos essa noite, mas se te apressares, talvez possas salvar a hora. O que devo fazer? Vai até a truque. Pega a espada e o livro, esconde-os. Eles não podem cair nas mãos dos assassinos. Meu mestre, vá! Pra
Protegei a ponte! Vamos! Droga! Preciso achar o caminho. Clemente, escutai-me. Antes do fim deste ano, tu pagarás por teus crimes diante do Deus Todo-Poderoso. E tu, Rei Felipe, não há punição tão hedionda quanto o mal que infligiste ao nosso templo. Eu os amaldiçoo! Maldito seja o teu sangue até a 13ª geração! Estejam amaldiçoados! Das chamas da fome e da fúria, assim chegou ao fim a era da verdadeira sabedoria.
Os Cavaleiros Templários, outrora orgulhosos pastores da Ordem, da Paz e da Luz, já não existiam mais. Isso, executaremos um Sniper. Se abster nos vingar, me tira daqui. Ok, tenho contato visual. Olá. Você deve estar confuso, então serei breve. Eu sou o Bispo. Obviamente não é o meu nome, mas isso é tudo por hoje. Ouça com atenção. Abstergo está usando você, acessando os seus neurônios para ajudá-los a vasculhar as memórias genéticas. A Abstergo já colocou os dedos em contato com corporações, governos, mídias e ONGs. Agora, eles querem controlar a própria história. Se isso não assusta você, deveria. Vamos te impedir, mas precisamos de ajuda. Diácono, carrega a sequência genética AD16, B13 e 87. Certo, rodando agora. Semana passada, conseguimos acessar um banco de memórias nos servidores Elix da Abstergo. Por enquanto, gostaríamos que você visse uma pequena amostra. Deve ajudá-la a compreender nossa luta. Depois, podes decidir o que vem a seguir. Estaremos aqui. Arno? Não posso ir contigo, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse ponteiro chegar ao topo. Isso é para sempre. Não tanto tempo assim. E quando eu voltar, veremos fogos de artifício. Arno, nada de explorar, certo? Tudo bem, pai. Você prefere ficar com aquele velho? Vamos! Não queres vir? Thank you.
Vous satisferez-vous de ma main? Venant de vous, je me satisferai de votre ombre, mon amour. Tant que vous restez à votre place, je pourrai l'envisager. C'est que je vous aime tellement. Au début, c'était charmant. À présent, ça en devient inconvenant. Déchaîner la violence dans toute la ville les nuits prochaines. J'ai entendu dire cela aussi, à la taverne. Comme je l'ai dit, ils l'ont bastonné sans le moindre motif. Il lui a fracassé le crâne. Je sais pas. Non, mais t'as dit ! Guardas, detenham-nos. Espere só até os guardas chegarem aqui. Rápido, rápido! Não consegues roubar um. Ladrão! Põe de volta! Sabes qual é a pena por roubar? Droga! Que diabos está havendo? Estes são para a Sua Alteza. Não para pessoas como tu. Ah, droga.
Estou ordenando que fiques parado. Depressa, por aqui. Você viu a cara deles quando roubamos as maçãs? Sou o Arnaud. Elise. Eu vim com o meu pai. Eu também. Ele tem negócios importantes com o rei. O que faremos agora? Shhh. Escute. Calma, eles não vão nos procurar aqui. Foi minha culpa. Fui eu que peguei a maçã. Vamos ver aonde eles vão. Depressa. Vá, aconteceu alguma coisa. Rápido. Depressa. Depressa. Eles estão fugindo. Vá, aconteceu alguma coisa. Eles estão fugindo. Vá, aconteceu alguma coisa. Rápido. Depressa. Eles estão fugindo. Eles estão fugindo. Eles estão fugindo. Depressa. Depressa. Rápido! Messias Franklin, espero sinceramente que esse evento terrível não manche sua opinião sobre o nosso país. Se julgássemos as nações pelo caráter de seus criminosos... Elise! Papai! Seríamos todos... Vem cá, garoto! Agora! Papai! As cartas, então começa a roubar, maldito! Calma, Vitor, eu só vim buscar o meu relógio. É meu relógio, eu ganhei! Bem, no mundo justo eu concordaria contigo, mas esse não é um mundo justo. Estamos na França. Tu estás morto! Cuidado onde pisa, tu vai se machucar. Acabei de ter uma conversa com o seu irmão
Hugo, chame a polícia. Espera um minuto. Diabo. Consegui, Victor. Não vou deixar ele pegar. Ora essa. Desculpa. Como ousas? Perdão, madame. Saia daí. Saiam da frente. Mexam-se! Cavaleiros, por favor, podemos chegar a um entendimento. Desculpa, ele não é adestrado. Um ferreiro cabeça oca que nem você não deve nem conseguir ler o relógio. Vem até aqui dizer isso. Ah, não? Volte, Jaque! Pare ele! Ladrão! Acompanhando. Querem um intervalo? Jacques le Chartier, quand on a besoin de lui. J'ai du bon grain à vendre. 60 livres par septier, c'est une occasion à saisir. Alors, il n'y en aura pas pour tout le monde. Un agent dirige la France. Je n'ai pas arrêté de vous le répéter. E onde diabos tem estado, por acaso? Ah! Te peguei agora, seu merdinha! É apenas um mal-entendido, nada para... O seu mestre acolheu um ladrão comum. Em plena luz do dia, ele entrou em minha casa e roubou o meu relógio. Ah, ele fez isso. Bom, tenho certeza que a polícia não teria problemas em resolver isso. Resolver o quê, Olivier? Bem, uma gravíssima acusação contra o seu protegido, senhor. Ele me roubou. O que exatamente? Espere por mim na biblioteca. Não olhes assim pra mim. Victor rouba quando joga cartas, todos sabem. Arthur, com quem estás falando? Ninguém, senhor. Ficarás feliz em saber que convenci Olivier a deixar de chamar a polícia. De novo. Muito obrigado, senhor. Essa é o quê? A sexta vez? Sétima? Um novo hobby pode ajudar a tua saúde.
Na verdade, jogar cartas me permite muitas oportunidades de exercícios e ar fresco. Falamos sobre isso depois. Tenho negócios na cidade e devo buscar a Elise antes de resolvê-los. Elise está aqui? Só por esta noite. Ela retorna a Paris pela manhã. Ela precisará de um acompanhante, com tu tão ocupado. Um de vós criando confusão é o suficiente. Fique e veja se Olivier tem alguma tarefa para você. Aposto que ele tem. O que disse? Mande lembranças a Elise. C'est injuste pour les hommes également. Qui est comme doigt blanche et farouché lors de la nuit de noces. Vu sous cet angle. Et ce ne sont pas les bonnes sœurs qui m'ont éduquée qui m'ont été du moindre secours. C'est un endroit charmant dans lequel vous m'avez emmené, si vous êtes charmé, je ne peux pas être plus heureux. Il est bien loin, hélas, le temps de l'innocence et des jeux. Confisqué dans l'espace d'une nuit. Il ne respecte rien ni personne. Foi jogado nas ruas de novo. Ah, tu bem que gostarias, não é? Partiria o meu coração. Olivier, se eu não estivesse aqui, quem faria todo o trabalho? Os cavalos precisam de uma escova. Vá logo. Certamente, senhor. Senhor, Lord de la Serre, espere! Jesus Cristo! Jesus Cristo, Senhor Todo-Poderoso! Algum problema, meu amigo? Uma carta para o Lord de la Serre, muito importante! Oh, acalma-te, Perrot! Aquela carta não chegará ao Senhor de la Serre mais rápido se morreres de exaustão. Passa para mim, eu alcanço. Ele precisa receber hoje. É muito... Muito importante. Sim, eu ouvi da primeira vez.
Eu entregarei. Monsieur de la Serre, pare! Que azar, garoto. Vai ter que dar a volta. Sai da frente, sai! Ou ir por cima. Como é? Droga, vai devagar! Aparentemente, Nogueira está muito popular nessa temporada. Quem está na carruagem? O Pelops? Para! Senhor de la Serre! Me desculpe, carruagem errada. O que eu preciso é de uma visão alta. Aí está. Je te jure que je finirai le travail des frères d'Amézil.
Tu me paieras ça de ta vie, tu entends? Si notre mère entend de ça, elle est si fière de son cadet. Quel est le rapport avec maman? Vers le duc. Vraiment? Vous dépassez les bases. C'est une nouvelle ère. Toutes les dettes sont effacées. La mienne comme la vôtre. Cavalheiros, esse dia, há muito esperado pelo meu coração, chegou. Hoje, então esses representantes da nação, eu tenho a honra de comandar. Soit, restons-en là. Soit, restons-en là, vous. Je me pose la question dans sa part. Elle a déjà évoqué ce point par ailleurs dans la première partie. La question n'est pas. Je me trouve complètement dérivé. La qualité du disque. A dívida nacional, já imensa quando ascendia ao trono, cresceu durante o reinado. Assim como uma guerra dos postos, mais honrosa. Isso levou ao inevitável aumento dos impostos, que se tornaram ainda menos toleráveis devido à sua distribuição desigual. Sim, je tiens de sa fille également. De modo geral, assim como esperanças exageradas se apossaram da imaginação pública. Mas ambas desinformam nossas opiniões, a menos que sejam corrigidas pela junção de suas vozes sábias e moderadas. É com essa confiança, cavalheiro, onde diabos estão eu eles? Chamei aqui. Eu acredito profundamente que o gesto dos dois primeiros estados que renunciaram aos seus privilégios pecuniários justificou essa confiança. Esses dois de novo não. Devem ter me seguido desde lá. A estimada esperança que eu tenho de ver todos os meus dados de acordo, unindo-se a mim rumo ao bem comum da nação, não estará equivocada. Eu já ordenei reduções consideráveis nos gastos do Estado. Espero ansiosamente tuas futuras ideias. Então, quem ou o que vai assumir o lugar? Outro rei? Um conselho de notáveis? Essa é a questão, não é mesmo? Trégua, então. Mas o que diabos é isto? O que é isso? Nós podemos resolver tudo sem violência, não podemos? Pegue ele, Hugo! Eu acho que não. Pegue ele, Hugo! Cuidado, grandão! Pegue ele, Hugo! Vamos ver do que és feito. Nenhum. Acho que hoje não é o teu dia. A sua saúde, cavaleiros. Ei, rapaz! Para! O que está fazendo aí? Correndo! Ele está fugindo! Merda! Atrás dele!
derrière là-bas. Je parle pas de moi. Je suis de la.
Nous avions convenu de 200. Qu'est-ce que je vais dire? Sauvage en liberté. Qui se pourrait occuper de la France? Je ne parle pas. Cela vous sera difficile. Son père l'a éloigné de Paris dès le premier trou. Ah, son père, c'est vrai. Et nous devons nous taire. Mamie, peut-être devrais-tu songer à comment a-t-on pu en arriver là? Ne fuis pas! Je suis là! Non, non, c'est quoi la chose? Je l'avoue. Je me languis de vous depuis le jour béni où nos regards se croisèrent pour notre première fois. Cela vous sera difficile. Son père là, je parle pour lui. C'est clair, l'avocat.